Olha aqui, tô fazendo uma massagem. Não seria nada legal deixar os tubarões esperando muito até a próxima refeição. Coisinha linda. Ah, não quer mais fazer massagem na cabeça? Há pouco tempo atrás a gente sabia estudar. Agora vamos virar comida de tubarão. E a gente arriscou a nossa vida por um cara que nem sequer é cérebro da Whoopi. Como é que é o negócio? Tá tudo bem, Jerry. A Gladys contou que na real é ela quem manda lá. Mas eu sou o cérebro da U. A Gladys é só minha assistente. Bom, isso também não interessa mais. A gente já... Olha, Não foi isso que eu gente. ensinei pra vocês. Eu sempre disse que pra tudo Olha na a vida existe coleira uma saída. dela. E vocês foram as melhores alunas que eu tive. Gatinha, né, Uissa? Sam, você sempre usou seu extraordinário raciocínio lógico para encontrar pistas mais difíceis. Alex, o preparo físico que você tem é uma coisa fora de série. É claro, não dá pra esquecer de você. Cobra, você, como espiã, é exatamente aquilo que você é na sua vida. O que você tá querendo dizer? Que bom, tanto como espiã quanto na sua vida cotidiana, a sua criatividade é extraordinária. Oh, isso é legal, eu acho. Se encontrassem uma maneira de tirar essas pulseiras, com certeza se lembrariam das espiãs maravilhosas que são. Ei, olha só isso. O fecho da pulseira está enferrujando. Que coisinha vagabunda. Vamos pedir o nosso dinheiro de volta. É, pode crer. Aham! A pulseira deve estar enferrujando por causa da água salgada. Rápido, coloque as Olha que pulseiras debaixo amor, d'água. gente. Ó.